Eu sou Luiz Antônio Luciano de Santos, médico formado há 47 anos pela Escola de Medicina e Cirurgia do Estado do Rio de Janeiro e toda a minha vida dedicada ao serviço da pediatria. Então, nós precisamos sempre estar nos atualizando. Eu acredito que onde eu trabalho, eu me atualizo com aqueles jovens extremamente competentes e eles adquirem, espero, alguma coisa de aprendizado também comigo. Principalmente às vezes quando falta alguma coisa. E agora faltou, não tem isso, não tem aquilo. Não tem, não, tem a nossa experiência. Tem a nossa experiência que vai ditar quando falta alguma outra forma de aparelhagem, seja lá do que for, mas faltou, entra aquilo que você já passou, já conhece. Entendeu? Já viu. Então, já tratou. Então, isso é importantíssimo, tá? E com isso, cinco filhos. Um é ortopedista, o outro é cirurgião bucomaxilo. A menina, embora formada em enfermagem, mas já está, termina medicina ano que vem. E um detalhe, excepcional como enfermeira. Todos intensivistas. E meu caçula, com 21 anos, que fez 22 agora, já se formando em medicina também. Então, eu acho que o mais jovem, ele tem um conhecimento que eu diria que até mais aprimorado longe do que o que eu tive. Mas ele precisa ter uma coisa chamada confiança em si mesmo. Então, eu acho que a minha missão, principalmente lá na unidade, lá na UPA, é primeiro receber o paciente sempre à porta, como eu faço, e levá-lo à porta, como eu faço. Ele precisa confiar em mim. Meus professores diziam que de nada adiantava a melhor receita do mundo se o paciente não confiasse naquilo que eu estava passando. E por opção e por obra de Deus, vim parar na Auditoria SUS do Estado do Rio de Janeiro, onde estou até hoje cumprindo com minhas obrigações. Na minha vida é tudo. Foi tudo e será tudo, mesmo que eu não esteja mais aqui. Porque foi ela que me tirou justamente. Tá? Porque, segundo minha mãe, ela deu o nome de Luiz Antônio, porque uma novela daquele tempo tinha um médico chamado Luiz Antônio. E eu não tinha parâmetros para me inspirar em ser nada. Então, quando eu via o pai dos meus colegas ir me buscar lá onde a gente, aquele cantinho no meio do mato que a gente morava, entendeu? Então, quando eu ia me buscar para ajudar a levar o pai para casa, o pai bêbado, caído no barro, vomitado e mais outras coisas, com cheiro forte, eu não conseguia dizer não, ajudava a levar o pai para casa, ajudava a jogar água do poço em cima, eu dizia, eu não vou beber, eu não vou beber, eu vou conseguir sair daqui, eu vou ajudar minha família, eu vou ajudar minha família. E se Deus quiser, eu vou ser médico, eu vou ser médico.